Hoje o vídeo está no estilo aula de curso online, porque nós vamos analisar e estudar a música Run to the Father. Fala pessoal, Ingrid aqui. Esse é um novo estilo de vídeo aqui no canal e eu espero que vocês gostem e que me deem um feedback depois. Como eu falei, nós vamos dar uma estudada numa música em inglês hoje. Nós vamos ver o vocabulário, pronúncia, gramática e muitas outras coisas mais. Vamos até mesmo trabalhar o listening e compreensão. Então, bora lá para a tela do computador para a gente começar a estudar essa música Run to the Father. Se inscreve no canal se ainda não é inscrito e bora lá! Então, bora lá. Eu vou ler a música inteira em inglês e eu quero que você vá acompanhando, tá certo? Eu não vou ler lento, não. Eu vou ler num ritmo normal, porque eu quero que você vá mesmo trabalhando o seu listening. Então, vamos lá. I've carried a burden for too long on my own. I wasn't created to bear it alone. I hear your invitation to let it all go. Yeah, I see it now. I'm laying it down, and I know that I need you. I run to the Father, I'm falling to grace. I'm done with the hiding, no reason to wait. My heart needs a surgeon, my soul needs a friend. So I run to the Father, and again, and again, and again, and again. You saw my condition, had a plan from the start, your son for redemption. The price for my heart. And I don't have a contest for that kind of love. I don't understand. I can't comprehend. All I know is that I need you. E aqui o refrão again. I run to the Father. I fall into grace. I'm done with the hiding. No reason to wait. My heart needs a surgeon. My soul needs a friend. So I run to the Father again and again and again and again. E aí, conseguiu acompanhar? Eu espero que você tenha conseguido acompanhar. Ela é uma música bem fácil, bem simples. E você escutar ela, dá para acompanhar muito, muito simples. O link dessa música eu tô deixando lá na descrição do vídeo, caso você queira escutar depois e praticar o seu listening. E uma versão dela em português também eu deixei lá na descrição do vídeo. Eu amo a versão em português que eu deixei dela lá. É a melhor versão que tem para mim. Mas enfim, vamos lá. Agora eu quero que você, eu vou ler e você vai repetir comigo. Eu vou ler uma frase e você repete depois de mim, ok? Então vamos lá. I've carried a burden for too long on my own. I wasn't created to bear it alone. I hear your invitation. To let it all go. Bora lá para a segunda estrofe. Segundo trecho. Estrofe é mais para poesia, essas coisas, mas enfim. Yeah, I see it now. I'm laying it down. And I know that I need you. E aí, conseguiu pronunciar? Tudo bem até aqui? So far, so good. Bora continuar. Nosso refrão agora. I run to the Father. I fall into grace. I'm done with the hiding. No reason to wait. My heart needs a surgeon. My soul needs a friend. So I'll run to the Father again and again and again and again. Ok, bora continuar, bora continuar. You saw my condition, had a plan from the start. Your son for redemption, the price for my heart. I don't have a contest for that kind of love. Bora essa aqui. I don't understand. I can't comprehend. All I know is I need you. Bora ler mais uma vez aqui o refrão. I run to the Father. I fall into grace. I'm done with the hiding. No reason to wait.
My heart needs a surgeon. My soul needs a friend. So I'll run to the Father again and again. And again and again. Awesome! Então agora a gente já trabalhou a escuta e a questão de acompanhar. E agora você já repetiu comigo, então nós já trabalhamos a pronúncia. Agora nós vamos analisar a tradução, partes gramaticais da música. Então tá, eu vou aqui falar a tradução dela, tradução literal. Como a gente sabe, no inglês nem tudo é literal, né? E aí a gente vai aprendendo mais sobre isso. Mas antes da gente ir para essa parte, eu quero que você coloque lá nos comentários qual é a sua música favorita em inglês. No momento, essa é a minha música favorita em inglês, né? A pessoa escuta tanto e depois enjoa, depois procurou uma nova favorita. Então, comenta lá qual é a tua favorita. Então, vamos lá. I've carried a burden. Aqui nós temos o present perfect, um assunto que muitas pessoas têm dificuldade aí. Mas quando ele tá usando, quando ele usa o present perfect nessa frase aqui, ele tá falando que ele tem carregado um fardo. Então, ele começou a carregar o fardo no passado e ele ainda está carregando. Então, eu tenho carregado um fardo. For too long on my own. Quando ele fala for too long, tá falando por muito tempo, por um longo período. E aqui, on my own, é sozinho. É uma forma de você dizer sozinho. On my own, sozinho. Então, eu tenho carregado um fardo por muito tempo, sozinho. I wasn't created. Eu não fui criado. Was, nosso verbo to be no passado, para o sujeito I. E aqui ele tá na negativa por conta desse N apóstrofo T. Wasn't. Eu não fui criado para suportar isto sozinho. Suportar it está fazendo referência ao burden. Então, não fui criado para suportar, para carregar esse fardo sozinho. I hear your invitation. Eu escuto, eu ouço o seu convite. To let it all go. Para deixar tudo ir. Para let it go. Let it go, né? Uma tradução bem diferente. Eles fizeram para a versão em português, livre estou. Mas quando ele fala let it go, é tipo, por exemplo, uma pessoa fez algo ruim com você. E aí um amigo teu fala, rapaz, let it go. Let it go, sabe? Se liberta disso, deixa ir, sabe? Deixa ir. Então, quando ele fala esse let it all go, para deixar tudo ir, porque tem um all aqui. Yeah, I see it now. Esse yeah é tipo, é uma expressão, é um sim, tipo um sim, tá? É uma expressãozinha deles, americana. I see it now. Eu vejo isto agora. I'm laying it down. Esse verbo, esse phrasal verb, lay down, é um phrasal verb, um verbo frasal. Lay down significa abandonar, você tá deixando algo sair da sua vida. Então, I'm laying it down, eu tô abandonando, eu tô me livrando disso. And I know that I need you. E eu sei que eu preciso de você. O que eu acho massa no inglês é que, por exemplo, eu falei aqui no português, eu preciso de você, mas no inglês a gente não tem isso. A gente só fala, I need you. Eu acho isso bem legal no inglês. Então, eu vejo isso agora, eu estou abandonando isto e eu sei que eu preciso de você. Agora aqui. I run to the father. Eu corro para o pai. Eu não sei se até aqui você percebeu, mas essa é uma música cristã. Tanto é que aqui nós temos um F maiúsculo, porque está fazendo referência a Deus, Father, Deus. Então, I run to the Father, eu corro para o Pai. I fall into grace, eu caio na graça. Quando ele fala esse fall into, é dando a ideia que está caindo dentro da graça. Eu amo essa aqui agora. I'm done with the hiding. I'm done. Eu tô farto, eu não aguento mais, eu tô farto. I'm done with the hiding. I'm done with the hiding. Aí ele fala, ele tá farto do quê? Eu tô farto de me esconder. Eu tô farto, no inglês a gente fala, I'm done with.
No português é eu tô farto de, mas no inglês é I'm done with. Aí ele fala they hiding, eu tô farto de estar se escondendo. No reason to wait. Nenhuma razão, nenhum motivo para esperar. My heart needs a surgeon. Meu coração, heart, meu coração precisa de uma cirurgia. E aqui perceba, ó, esse need, ele tá com S no final, needs. Por que isso? Porque o nosso sujeito da frase é my heart. My heart é a mesma coisa que o pronome it. E aí no presente, para he, she, it, a gente, os nossos verbos, eles sofrem alteração. Need, a gente acrescenta um S. A maioria dos verbos você vai acrescentar S no final, mas tem uma regrinha. Aqui de novo, my soul needs a friend. Minha alma, soul é alma, my soul needs a friend. Minha alma precisa de um amigo. Então, aqui de novo, needs está com S, ficando needs. E você tem que falar o somzinho do S, tá? Needs, porque my soul equivale a it. E para reche it, no presente, a gente, os verbos sofrem alteração no presente. Aqui, so I'll run to the father. Então, eu vou correr para o pai. Esse apóstrofo LL é a mesma coisa de will, do nosso auxiliar do tempo futuro. Futuro com will. Então, eu vou correr para o pai. Again and again. De novo, de novo, de novo, de novo. Ele canta... Oh. Então... A gente tá destrinchando mesmo a música, ela tá num estilo aula online mesmo, tá certo? Aula de curso online. Então, bora lá, continuando. You saw my condition, você viu minha condição. Só, nosso verbo se no passado. Had a plan from the start. Teve, tinha tinha um plano desde o início. Your son for redemption. Seu filho para redenção. E esse son aqui está fazendo referência a Jesus, por isso que está aqui S maiúsculo. The price for my heart. O preço para o meu coração. Price, preço. E prize, outra coisa. And I don't have a contest. E eu não tenho um... Como é que eu posso dizer isso aqui? Eu não tenho um contexto, eu não tenho um... Sabe? Meu Deus, e agora? Como é que eu posso explicar isso aqui? Eu não tenho, sabe, um contexto, eu não sei, for that kind of love, para esse tipo de amor, sabe? Ele não consegue se encaixar, entender esse tipo de amor. Aí aqui ele diz de novo, I don't understand, eu não entendo. I can't comprehend, eu não consigo entender. Can é o nosso verbo modal, poder, conseguir. Eu não consigo entender, eu não posso entender. All I know is I need you. Tudo que eu sei é que eu preciso de você. E aqui ele vai repetir de novo o nosso refrão. Eu corro pro pai, caio na tua graça, estou farto de me esconder, nenhuma razão, nenhum motivo para esperar. Meu coração precisa de uma cirurgia, minha alma precisa de um amigo, então eu corro para o pai de novo e de novo, tá? Agora... Eu falei que essa aula foi no estilo de curso online. Se você quiser saber mais sobre curso online, tem um vídeo falando sobre esse assunto lá na descrição do vídeo. Se você tiver interesse de fazer também algum curso online, mas está em dúvida de qual, sugiro você ver também o vídeo que eu deixei lá na descrição do vídeo. Se você gostou desse estilo de vídeo, deixa aí a tua curtida no vídeo e me diz lá nos comentários, porque aí eu faço mais vídeos como esses. Agora, compartilha com um amigo teu para que eles também possam ter essa experiência de aula de curso online. And I see you next time!